Olá, meus irmãos, paz do Senhor. Aqui é o Rafael Andrade, mais uma vez para um estudo bíblico, né, que estamos aí entregando para vocês aqui no canal. E hoje nós vamos falar sobre as cinco razões, para recomeçar quando você sofrer uma derrota, né? Derrotas. Né? Quem gosta delas, né? Ninguém, espero que ninguém goste de derrotas. Mas a derrota costuma nos trazer tristezas, né? Frustrações e muitas das vezes a dor. Daí nós, né? Daí não gostamos, né? Muito da presença dela em nossa vida. Muitas pessoas sofrem grandes baques quando são derrotadas. A derrota exerce tamanho impacto na vida delas que costumam perder o ânimo. Alguns ficam tristes, ansiosos, depressivos e se perguntam se conseguiram superar a queda. Não é pequeno o número daqueles que desistem diante das derrotas. Quem perde a capacidade de sonhar, que não crê mais que serão vitoriosos, um dia. Felizmente, uma derrota não é o fim. A Bíblia nos ensina cinco preciosas razões para não olharmos para a derrota como um fim, mas como uma oportunidade de recomeçar. Vamos lá. Primeiro aí, primeira razão. Recomece recebendo o perdão de Deus. Muitas de nossas derrotas acontecem porque pecamos contra Deus. Damos ouvidos à nossa carne, ao mundo, ao inimigo de nossas almas. O pecado acaba nos levando à derrota, o que a Bíblia chama de caminho da morte. Felizmente, Deus tem misericórdia de nós. Deus nos ensina que se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel, justo para nos perdoar, né, dos pecados e nos purificar de toda a injustiça. Deus nos dá a oportunidade de recomeçarmos após uma derrota, recebendo o pleno perdão dele. A segunda razão, recomece com novas atitudes. Alguém já disse que atitudes iguais levam a resultados iguais. Quando somos derrotados, precisamos avaliar a situação e identificar, né, formas de fazer diferente. Se após uma derrota recomeçarmos agindo da mesma forma, seremos derrotados novamente. É preciso traçar, né, novas ações. A Bíblia diz algo interessante sobre esse tema. E vos revistais do novo homem, criado segundo Deus, em justiça e retidão, procedentes da verdade. Para recomeçar, após uma derrota, precisamos aprender a tirar a roupa velha, a roupa da derrota, e vestir-nos com uma nova roupa que nos dará a capacidade de construir uma nova história vitoriosa. Para que tenha efeito essa nova roupa, precisa ser pautada na justiça, retidão, como nos ensina o texto de Efésios, capítulo 4, versículo 24. A terceira razão, né, para que possamos recomeçar quando sofremos uma derrota é: recomece com positividade. Sempre que passamos por uma derrota e buscamos um recomeço, é normal que surjam alguns sentimentos na nova caminhada. Geralmente, após a animação, né, inicial do recomeço, costumamos ser muito tentados pela negatividade. Essa negatividade nos faz ver as coisas em preto e branco, trazendo à nossa mente o fantasma das derrotas anteriores. Muitas das vezes nos levam a uma nova derrota, né? Pois ficamos como que travados por uma negatividade, né,
paralisante. Por isso precisamos recomeçar positivamente, tendo fé. A quarta razão: recomece com planejamento. Recomece com planejamento. Muitas das nossas derrotas acontecem porque não planejamos as coisas. O planejamento nos ajuda a pensar com antecedência, né, em questões importantes e antecipar a solução de problemas que podem surgir e causar nossa derrota. A queda de um prédio pode ser impedida se os engenheiros projetarem com cuidado cada estrutura, né? A fim de darem sustentação a ele. Jesus nos ensinou sobre isso: pois qual de vós, pretendendo construir uma torre, não se assenta primeiro para calcular as despesas e verificar se tem os meios para concluir? Né? Lucas capítulo 14, versículo 28. Recomeçar com um bom planejamento vai evitar que passemos vergonha diante de uma nova derrota. A quinta e última razão é: recomece sendo mais resiliente. Resiliência é uma palavra da física e significa a capacidade de alguns materiais retornarem ao seu estado original. Após sofrerem alguma pressão, né, por exemplo, entre os materiais resilientes estão a espuma, a mola, o elástico, devemos recomeçar com uma espuma, que mesmo sofrendo pressões consegue retornar à posição original, né? Um exemplo clássico dessa característica foi Jó, que após receber notícias terríveis, né, mostrou grande resiliência. Então Jó se levantou, rasgou seu manto, rapou a cabeça e lançou-se em terra e adorou e disse: nu saí do ventre da minha mãe e nu voltarei. O Senhor o deu, o Senhor o tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Jó sofreu grandes perdas, mas soube recomeçar sem amaldiçoar a Deus. Foi resiliente, firme em sua postura, por isso Deus fez ele um grande vencedor. Você também é um grande vencedor para vencer, né, todas as batalhas que você já foi derrotado. Siga essas cinco razões para recomeçar. Você que está hoje talvez caído, desanimado, né, por causa de uma derrota. Venha, levante-se de novo, busque a Deus, e Deus vai te abençoar, né, nessa peleja. Que Deus continue abençoando você. Se você gostou deste vídeo, eu te convido, dê um curtir aqui embaixo, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, e te convido também a acessar aqui embaixo na descrição desse vídeo, né, o meu blog, Mensagem de Deus para Você. Lá tem muitas mensagens, tem estudos bíblicos como este, né? Se você quiser ler, e você será abençoado no nome de Jesus. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.